Vocês tanto pediram e hoje vai ter o segundo episódio de Na Cama com a Reis! Minha convidada de hoje foi a segunda mais pedida, ela que domina o universo. Que é a pessoa mais carismática que eu conheço e que divide o mesmo neurônio que eu. Com vocês? Agora somos um neurônio inteiro. Cara, primeiro queria falar, tô muito feliz que você tá aqui, juro, de verdade, assim, te admiro muito por tudo que você construiu, tipo, dentro da pontuação, sabe, tipo, tá fazendo uma série com uma diretora, mulher, nova, chegar onde vocês já chegaram com tanto de prêmio, e você ter me escolhido naquele teste, que eu nunca vou esquecer o seu rosto pra mim, sabe, quando eu olhei pra você e vi você bebendo, falei, acho que eu peguei esse papel. Mentira, eu não sabia disso! Você tava muito querida, você tava de vermelho, não vou esquecer. Eu tava, então, gente. Então, assim, obrigada, cara. Eu desejo pra você só coisas boas, e sabe? Pra você. Tipo, você merece mesmo. E aí eu quero que você fale sobre isso. Como é que é ser essa mulher multitarefas, multitasks, assim, que eu queria dizer. Porque você faz tudo, né? Tudo. E ela dá conta de tudo, gente. Real. Então, eu finjo que eu dou conta de tudo. Na verdade, eu nem dou tanto assim, tá? Mas eu acho que eu fui me acostumando, assim, a... E dando conta e aí fazendo tudo que precisava ser feito. Então, tem que fazer tal coisa, eu faço. Isso sempre foi assim, tipo, eu sempre trabalhei com... eu tive muitos empregos, né? Olha! Eu tive muitos trabalhos, assim. Então, qualquer coisa, alguém perguntava, você sabe fazer tal coisa? Aí eu falava, sei. Eu posso não saber, mas eu aprendo. Entendeu? Aí é por isso que eu acabo conseguindo fazer bastante coisa. Eu fui adquirindo experiência com o tempo. Tipo, eu na dança bachata, sabe dançar no cash? Sei! Sei, eu sei muito, eu sou dançarina. Cara, porque é muito verdade, assim, eu vejo isso, né? Porque assim, você, tipo, a Nathalie posta, ah, acordei 5 da manhã, corri, malhei, meditei. E é verdade. Outro dia ela já tinha feito tudo isso, ainda tava no telefone falando de investimento. Eu, gente, gata, como você consegue? E nesse pique, sabe? Eu acho que isso que é legal, assim, tipo, o seu bom humor, sabe? A forma de levar o set de uma forma leve, tranquila, engraçada. Então, assim, tipo, eu me identifico muito, né? Por isso que às vezes a gente até perde o foco, porque foi você. A gente tem que tomar muito cuidado. É, total. E aqui em Superdrive, você é nosso ícone fashion. Para, que isso? Sim. Como é que, tipo, surgiu esse seu bom gosto? Então, eu fazia as minhas roupas quando eu era adolescente. Por eu mandava fazer vários empregos pra gente. Eu não desenhava bem, mas eu tinha ideia. E aí eu tinha uma costureira que ela fazia exatamente o que eu queria. E aí, durante um tempo, meu pai até achou que eu ia trabalhar com moda. Só que eu gosto de roupa, assim. Eu gosto de acompanhar, eu gosto de tendência. Eu gosto de tudo, né, amiga? Eu gosto de todas as coisas. Não, mas é que você tem esse tato, assim, né? Porque, cara, a abertura, que é um sucesso, que eu, nossa, eu acho... Tá gringa a nossa abertura da série, foi ideia total sua, né? Isso vem o quê? De inspiração, de série que você assiste, ou tipo, ah, nossa, se comunica com Deus. Eu me comunico, né? Com Deus. Direto, a primeira a gente tinha uma referência de um clipe, aí eu conversei com a Diorio e o Lucas filmou, né? Então foi uma galera ali. A gente tinha referência de um clipe, esqueci o nome do clipe, mas é um do One Direction. E, cara, você veio do Sul, né? Mas você mora, tipo, aqui no Rio há quanto tempo? Eu moro há 12 anos, eu vim do Sul, mas eu nasci em São Paulo, sou paulista. Nossa, eu adoro grandes São Paulo. Descobertas. Adoro São Paulo, é um lugar assim que... Você gosta, né? Claro, me encanta, sou super feliz. A natureza. A natureza, falo super bem, tô morrendo. Morrendo de saudade. De saudade. De você. São Paulo. Mas eu tô paulistinha, e tu puxa esse sotaque só pra fazer um charme. Eu convivo com muita gente que é gaúcha, então eu ainda tenho esse sotaque por isso também. O que você foi aprontando aí? Então, eu na verdade eu fui pro Sul. Quando eu tinha meses aí. Não, meses não, eu tinha 3 anos de idade. Eu nasci em São Paulo, morei no Rio, aí fui pro Rio Grande do Sul e agora moro aqui de volta. E morei em São Paulo um tempo também. E aí, onde você prefere? eu prefiro o mundo, né? O mundo é minha casa. É verdade, é um bom gancho aqui. Você adora viajar. Sim. Já foi pra Portugal, Chile, esquiar. Ela disse que ela fica bem na neve. Acho que combina com a paleta de cores dela. Combina com a paleta de cores. E, cara, tipo, qual foi o lugar que você mais gostou? Gente, é muito difícil, mas eu amo
Eu amo viajar, em qualquer lugar que eu tô gostando. Não tem um preferido. Mas você é mais, você eu sou é mais uma frio, pessoa, eu sou... tipo, mais neve. É, porque eu fico bonita na neve, entendeu? Porque a pele fica boa, a cor eu acho que combina mesmo. A gente tá muito, né, a gente tá querendo dar uma descansada. Ah, e agora dá pra ver, você é mais de frio e eu sou todo... Gente, eu tô total verão, né? Amiga, você tá muito verão e eu tô muito inverno. E aí, e outra coisa, vocês também costumavam... gravar em Gramado, né? Era mais perrengue do que aqui. O que que é mais fácil? Taipava? Então, ou... eu vou contar o motivo. As locações no Rio de Janeiro são absurdamente caras. Em Gramado, é tudo de muito bom gosto, assim. É, e todas as casas que a gente alugar por, sei lá, a gente aluga sempre por valor muito, muito, muito sério? Reduzido. É muito mais barato viver no Rio Grande do Sul, pra comer no Rio Grande do Sul é mais barato. É. E aí, pra locação de casas, é muito mais barato. Tanto que agora a gente grava em Itaipava porque a gente conseguiu negociar essa casa aqui. Porque no Rio de Janeiro mesmo, se a gente fosse pegar uma mansão... Não, a gente não pegava. É inviável, assim, tipo, né? E, enfim, ainda mais pra qualidade do serviço. Olha eu falando mal de Rio de Janeiro, gente. Mas é isso, eu falo que o Rio de Janeiro é meu relacionamento tóxico, né? Que a cidade é linda, maravilhosa, mas tem todas as questões que a gente sabe. Mas, vamos me levar pra... Vou te levar. Vamos mais, você quer ir? Conta pra gente. Não, eu queria pedir aqui com o apoio de todos vocês no meu programa. No meu programa. No meu programa. Pra gente realmente fazer a caravana Valu, botar um ônibusinho, entendeu? Pra gente ir chegando nos estados. Vamos organizar isso, porque é uma coisa que é super possível de fazer. É super possível de fazer, não é difícil. A gente já fez umas outras épocas e dá pra marcar esses encontros, assim, respectivos lugares, então acho que aqui a gente começa a criar esse projeto também. Eu quero, eu ia adorar rodar o Brasilzão, imagina. É. Cara, mas o que mais? Alguma curiosidade que você gostaria de falar? Um recado pra deixar pro público? Porque eu tô vendo a cara da galera, eu acho que o vídeo já tá longo. Cara, eu acho... Na verdade, eu vou te perguntar, então. Já que eu posso deixar... Fica à vontade, sinta-se como se o programa fosse conta seu. Conta um pouco, como foi toda essa experiência até aqui? Agora a gente quase finalizando já a segunda temporada. Foi muito diferente depois da primeira, depois de tudo que aconteceu? Toda a reviravolta na sua vida? Conta pra gente como é que foi isso, como você se encontra hoje, como atriz, como pessoa. O que mudou? Nada mudou. Nada mudou e tudo mudou. Não, assim, em relação às gravações, eu acho que, tipo, fica mais fácil de pegar o ritmo, uma vez que eu já encontrei a personagem, assim, com certeza. Acho que todo mundo, elenco, direção, técnica, tá todo mundo mais afinado, né? Então isso com certeza rende muito mais. E assim, cara, eu acho que é uma responsabilidade ainda maior, porque como a primeira, tipo, teve um boom muito grande, acho que todo mundo espera, mesmo nível maior. Eu confesso que tem essa cobrança, assim, mas eu tô, cara, entregar pra Deus. É uma pressão que a gente se coloca. É. Botar a gente cair na. É. E pra você também foi assim, né? Amiga. Foi. E é uma pressão muito grande você saber que você tem que sempre entregar um trabalho. Segura pra mim. Nunca mais ela me chama pro programa dela. Amiga, tô adorando. A gente faz parte de um, parte 2 pra esse 3. Tá. Então, existe uma pressão que a gente se coloca quando você faz um trabalho que faz muito sucesso, de que você tem que entregar e tem que fazer o mesmo sucesso no próximo trabalho. Então a gente se coloca. Sim. Não sei se você muito se coloca total. Isso. Mas que você tem que superar aquilo que você já fez. Então você vai viver sempre superando algum trabalho. Mas não, cada trabalho é diferente. O público, às vezes, dá um retorno, às vezes não dá, mas a gente trabalha pra que a galera realmente se encante, que ela goste. Eu acho que a segunda temporada vem com questões muito relevantes. Acho que o trabalho de vocês tá cada vez mais bonito como atrizes. Acho que vocês se encontram agora numa fase diferente de Valentina e Luísa. Então acho que o público vai gostar muito disso também. Eu acho que tá muita entrega, tá muito... Não sei, eu acho que o público vai poder dizer melhor também. O público que tá aqui em volta e que tá assistindo a gente. Eu acho que a galera tá animada. E se você tá animada, se você sente isso no coração, e eu também, eu tô sentindo aqui. Então é porque eu acho que vai ser tão bom quanto, ou vai ser ainda melhor. Cara, muito especial tudo isso que você tá falando, ainda mais ouvindo de você que tem experiência. Eu lembro que, cara, a primeira vez que a gente fez o Reagindo,
na casa lá em Santa Teresa, você teve uma puta conversa comigo e com a Buiar de tudo que tava por vir e de como lidar com as coisas boas e ruins, que também tem um lado, né? E você falou, cara, eu já passei pelo lado ruim e assim, assim, assado. Então deu pra gente um lugar muito de segurança. Como eu cheguei pra você há 2 dias atrás, falei, Nathalie, tô com essa situação, o que que eu faço? Então, assim, muito importante o apoio. Tipo, como falei no começo, falo agora, eu te admiro muito. E eu admiro você. É, eu vejo você e falo, gente, eu votaria na Nathalie pra presidenta. Então aqui fica lançada também a minha candidata. Exclusivo no meu programa! Próxima, gente, amiga, ela tá de 20 anos, é o presidente, a gente assistiu nesse programa. É, porque, cara, ela tem todo o perfil, você vai dominar o mundo, o Brasil, mas eu tenho certeza, assim, independente dos brincadeiras, que o que você botar de meta na sua vida, você vai alcançar. Ai, amei a gente. Bom, obrigada por ter vindo. Eu que agradeço, eu quero mais. Ai, vou ficar o dia inteiro. A gente não tem que fazer nada, né, além de entrevista, então... Dê seu like, comenta e espere se tu perdoar essa segunda temporada. Um beijo, gente, e muito obrigada. Foi uma honra estar aqui no seu programa. Um neurônio.